E acenar, vamos corrigindo aí para acenar. Dá uma treinada por fora. Caroline Courage, Faldo Bracete, Victor e Mágico, Dama Trem. E agora a Sena vai chegando. Vamos ver. Funcionários abandonam a frente dos boxes. E agora a partida para o quinto páreo do programa. O larga foi bom e o Faldo já botou o pé na estrada e o Bracete e Victor vem com ele, hein? E Dama Trem lá por fora também avança. São três animais disputando a primeira posição. Melhor para a Dama Trem, que de passagem domina a carreira. Eduardo acima com o Faldo correndo em segundo. Bracete e Victor aparecem num bom terceiro lugar. Assim, os competidores com a Sana correndo em quarto já vão se preparando para o início do giro da grande curva. Dama e Trem, Bracete e Victor forçando por fora. Já vai tentar a segunda, já tomou o segundo, enquanto que melhorou muito lá por fora também o Mágico, hein? Veio se juntar na briga pelas primeiras posições. Dama Trem, Mágico e Bracete Victor são os três primeiros, com o competidor que é o Faldo correndo também muito próximo ali em terceiro. Eles vão contornando a curva de chegada, enfrentam a reta final do quinto páreo do programa. Bracete Victor e Mágico passaram a disputar a primeira posição. Bracete Victor por dentro, Mágico por fora. Muita briga, páreo totalmente continua a briga pelas primeiras posições. Bracete Victor dominou a carreira por fora, por dentro, olha a juntinha, cerca interna com o Mágico correndo em segundo, vão para os últimos 200 metros, finais, Bracete de Victor, o jogo faz correr, vai folgando mais e mais, a luta é pela segunda posição, Bracete de Victor em primeiro, enquanto que ali, melhorando muito também, outros competidores, entre eles, Carolina Corrêa vem tentar melhores posições, Acenar vai tomando o segundo, cruzam a faixa final, vitória de Bracete de Victor com Acenar no finalzinho.